E aí galera, tranquilo? Vamos aqui pra mais um vídeo. E vocês sim conseguiram bater a meta aí de 100 likes. E estamos aqui pra fazer a parte 2, falando sobre notas de passagens ou acordes de passagens. Aí, beleza? Queria agradecer toda a galera que comentou lá, que deu o feedback. E se vocês quiserem a parte 3, chegando a 100 likes, esse vídeo a gente já solta imediatamente aí a parte 3, beleza? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. Então, se quiser a parte 3, deixa o seu like. E vamos pro vídeo, beleza? Galera, vamos usar como base aquela música Faça Morada, beleza? E a sequência de notas dela é Dó, Sol, Lá menor e Fá. Então são quatro acordes: Dó, Sol, Lá menor e Fá. Perceba que nós só temos o Lá menor da nota menor. Tranquilo? Então eu vou começar explicando ele, fazendo acorde de passagem nele, beleza? Então a sequência natural, normal da música é isso. Passar morada em Sol, passar morada em Lá menor e o Fá. Essa é a sequência padrão. Só que o que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer aproximações cromáticas. Tranquilo? E você vai me perguntar: o que que é isso, cara? Aproximação cromática. Um exemplo. Eu vou fazer a nota meio tom acima da nota que eu quero chegar. Um exemplo. Dó, Sol. Eu quero ir pro Lá menor. Como seria a aproximação cromática para mim fazer para ir pro Lá menor? Eu faço a nota aqui, ó. Eu tô no Sol e eu quero ir pro Lá menor. Aqui fica melhor para vocês visualizarem. Eu estou no Sol maior e eu quero ir pro Lá menor. Então eu vou fazer uma aproximação cromática no Sol sustenido, meio tom acima do Lá menor, para cair no Lá menor. Então vai ficar assim: Dó, Sol, Sol sustenido, que é a aproximação cromática de Lá menor, e Lá menor, beleza? Aproximação cromática, nesse caso que eu estou passando para vocês, galera, é sempre interessante você fazer meio tom acima da nota que você quer chegar. Exemplo, Dó. Eu estou em Sol, eu quero ir para Dó. Qual seria a aproximação cromática? Si para cair no Dó. Simples. Então, exemplo, eu estou no Sol, eu quero ir para o Ré. Qual seria a aproximação cromática? Dó sustenido, meio tom acima do Ré e o Ré. Beleza? Então, continuando aqui a música: Dó, Sol. Eu sei que eu tenho que fazer um Sol sustenido antes do Lá menor, mas como que eu vou fazer esse Sol sustenido? A gente vai fazer esse Sol sustenido, galera, diminuto, beleza? Diminuto. Então, como é que vai ficar? Olha a sonoridade disso: Dó, Sol. Dá uma sonoridade muito, mas muito interessante. Então, quando a gente quer ir para acordes menores, a gente faz meio tom acima dele um acorde diminuto. Diminuto, galera. Diminuto. Então ficou assim: Dó, Sol, Sol sustenido diminuto e Lá menor. Diminuto. Mas como é que eu montei esse Sol sustenido diminuto? É assim, galera. Esse é o Sol sustenido diminuto. Sol sustenido, Si, Ré e Fá. Beleza? Então, se você perceber bem, o acorde diminuto ele tem intervalos de um tom. Como assim de um tom? Repare, Sol sustenido, eu tenho um intervalo de um tom, depois o Si. Intervalo de um tom, depois o Ré. Intervalo de um tom e o Fá. É uma ideia simples de você conseguir identificar um acorde diminuto. Mas para quem quiser saber como é que monta ele, assim na sua formação, eu vou deixar aqui na descrição, beleza? Você olha lá que vai conseguir montar certinho no teclado. Então, assim é o Sol sustenido diminuto. Isso serve para acordes menores. Exemplo, eu tô na música Dó, Sol. Agora eu quero ir pro Ré menor. Então o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um Dó sustenido diminuto para ir pro Ré menor. Então estou em Sol,
sempre funciona. Ah, estou em Ré menor, eu quero fazer um Mi menor. O que, que eu fiz? Eu fiz aqui, ó. Eu queria ir pra Mi, então eu fiz um Ré sustenido diminuto pra ir pro Mi. Beleza? Então sempre nesse recurso das notas menores, usem esse recurso, cara. É muito interessante fazer a nota diminuta pra ir pra notas menores. Mas você vai me perguntar, e pra ir pra notas maiores, o que, que eu faço? É simples, você vai fazer ele diminuto. Só que você vai fazer ele meio diminuto. Como assim meio diminuto? Um exemplo. Eu quero ir pra Sol. Então o que, que eu tenho que fazer? Meio tom acima dele. Eu vou fazer aqui, eu tô em Dó, eu quero ir pra Sol, eu vou fazer um Fá sustenido meio diminuto. Não diminuto, meio diminuto. Tranquilo? Então como é que vai ficar a formação meio diminuto? Vai ficar assim, ó. Eu tô fazendo assim bem destacado pra vocês conseguirem visualizar, beleza? Essa é a formação meio diminuta. Eu vou deixar aqui na descrição a diferença do diminuto pro meio diminuto. Se vocês quiserem uma videoaula também, comentem aí que a gente vai estar fazendo e explicando certinho. Então, assim fica a formação do Fá sustenido meio diminuto, galera. Se fosse diminuto, um exemplo, Fá sustenido diminuto. Então, lembrando a regrinha, intervalo de um tom. Fá sustenido, um tom, Lá. Um tom, Dó. Um tom, e o meu Mi bemol, o Ré sustenido aqui. No meio diminuto, o que, que a gente vai fazer? A gente vai ter um intervalo aqui de um tom e meio. Beleza? Mas eu tá mais explicadinho aqui na descrição, beleza? Se vocês quiserem um vídeo também, comentem aí que a gente vai estar fazendo. Então, meio diminuto e o Sol. Tranquilo? Então, para acordes menores, faz a passagem meio tom acima com a nota diminuta. E para acordes maiores, faz a passagem meio tom acima com a nota meio diminuta, beleza? É isso aí, espero ter ajudado vocês. Deus abençoe e até o próximo vídeo. Valeu!